cabelos penteados? Me contem tudo aqui nos comentários. A intenção também não era só mostrar o penteado, mas mostrar que as crianças gostam de se produzir, né? As meninas ficavam todas empolgadas e faziam pose, não sei o quê. Que é pra levantar a autoestima das crianças, porque elas precisam disso. Quem dera se na minha época tivesse toda essa representatividade que tem hoje. Então, acho que o vídeo, além de ser dica de penteado e tal, é para as mamães e as crianças se inspirarem também. A se arrumar mais e se sentir linda. E eu amei gravar com vocês. Obrigada, meninas. Ô, Carlos, tem que aparecer também. É muito cabelo, meu Deus. A Carla é irmã da Aninha. A Carla que tira minhas fotos, gente. A Oi, ela ajudou também nos penteados. Pronto. Um beijo, gente. E tchau. Fala aqui, bolinho frito.